E aí, pessoal, Coquinha falando. Você quer pagar menos por uma assinatura de TV e ter uma experiência incrível com vários canais? Então vem pra HiperTV e bora assistir centenas de séries, filmes e desenhos, tudo que a assinatura pode oferecer. Se você usar o código Dom Coca, vai receber um desconto especial e ainda vai poder se divertir como nunca. Espero que gostem e tenham um ótimo dia, pessoal. Tchauzinho.